Ser mais americano. Vamos lá. Primeiramente, mano, você não vai ver um mano falando tipo assim, hi, how are you? Vê se você vai ver, mas sei que você só mais com americano vai chegar e falar assim, yo, what's up? How's it going, bro? Tá ligado? Tipo assim, e aí, mano, como vai? Entendeu? Outra coisa, see you later. Falar assim, catch you later, buddy. Fala assim, tá ligado? Outra coisa, que você vai falar obrigado, mano, ao invés de falar thank you very much, fala assim, ó, appreciate that, bro. Tá ligado? Tipo assim, eu aprecio isso, entendeu? Em vez de falar desculpa, fala tipo assim, oh, sorry. Chega e fala assim, ó, my fault, gang, tá ligado? Tipo assim, minha culpa, galera, tá ligado? Tipo assim, foi mal, entendeu? Tipo isso. E por último, mano, em vez de você falar assim, what's your name? Você fala assim, ó, your name, bro? Ah, um adicional aqui. Se você quiser falar, mano, assim, em vez de você falar, oh, my friend, vai ficar muito esquisito, né, mano? Tipo assim, yo, that's my homie, that's my buddy, entendeu?